Fala galera, apaixonados por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, estamos aqui na loja Mundo das Miniaturas e eu vou mostrar para vocês agora aqui em detalhes só a área aqui de Hot Wheels. Vem comigo! É isso aí galera, vamos ver as escalas 1x64, olha que legal. Galera, tem muita coisa aqui. Eu não vou conseguir mostrar todas elas em detalhes para vocês, tá? Mas tem bastante coisa aqui. Eu vou passando aqui devagar. Muita coisa aqui, galera. Muita coisa mesmo. Olha isso aqui, que top esse Honda. Vou mostrar pra vocês, olha. Olha que bonitão. 14 pila, galera. 14 reais. Eu vou olhando aqui, galera. Eu vou mostrando de acordo com... como foi meu interesse aqui, que eu vi de legal. Que tem muita coisa aqui, pessoal. Muita coisa mesmo. Olha que legal isso aqui, que interessante, pessoal. Olha isso, lembra Lego, olha que legal. Sala aqui toda, R$14 cada uma, galera. Olha que bacana esse aqui, um Nissan 300ZX Turbo, ó. Amor, põe isso pra ela. Ó, aqui, ó. Não, aqui, ó. Olha esse conversível aqui, que legal, galera. É um Corvette, né? Aqui, ó. Bacana esse aqui, hein? Quem gosta de corrida, meu amigo Danilo, aí Danilo, ó, miniatura de corrida. Danilo não curte muito Hot Wheels não, mas ficar vendo essas miniaturas de corrida, acho que ele vai mudar o conceito dele, hein Danilão. Um negócio bacana aqui, galera. Olha isso aqui, que bacana também.
um Honda. É legal, né, galera? Coloca aqui pra mim, né? Estou com a minha assistente aqui, guardando as miniaturas que eu tiro fora do lugar. Olha isso aqui, que barato. Galera, tem muita coisa aqui. Vou ver o que chegou de novidade aqui de Hot Wheels também, eu mostro pra vocês. Vou mostrar uma parte que eu gosto pra caramba aqui. Esses aqui que legal também, ó. É o Goofy, ó. Esse tá R$30, galera. Aí, ó. R$30. Esses daqui tá R$20, galera. Olha que legal. Califórnia. Toys, né? Se não me engano, é isso daí. Olha que legal esse áudio aqui. R8. Se não me engano, esse daqui é a Q3. Esses daqui é até curto, galera, ó. Eu até levaria um desse aqui, ó. Que legal. O Cruze Táxi do Rio de Janeiro. Olha que legal. Aeroporto de Guarulhos. Bem legal esses daqui, viu, galera? Vou ver com ela. Tem de novidade aqui, já volto com vocês. Ó, galera, isso aqui chegou novo, é 2x28, tá? Vamos mostrar mais novidades. Aqui, galera, ó. Foi de 2014, é uma série. Sabe? Aqui são 5x80, ó. Cara, nossa, eu comprei um DeLorean agora. Esse aqui já tá 60. Dos carrinhos normal, carro mesmo tem tudo. Aí dos três. Aí varia, ó. Depende, dá uma variada, né? Esse também é 60, ó. Vem 5 carrinhos nesse combo aqui. Vale a pena, viu? 5 carrinhos por 60. E tem uns aqui que é 80. Aqui, ó, são 3 por 40. Ó, tem uns bonequinhos aqui também, ó, que legal. Pra quem gosta. Tem esses aqui, galera. Deixa eu olhar a escala dele. Amor, vê se você consegue achar a escala desses aqui pra mim, por favor. Vê se tá escrito 1x64, hein. É? Ó, galera, é tudo 1x64. Aqui deve ser. Deixa eu ver se eu acho a escala dele, mas eu acho que não é 1x64 não, esse aqui.
É 1x64 também, galera, ó. Mas eu achei grande. Eu achei bem grande ele. Olha a Kombi, que bacana, galera. Tudo 1x64. Esses aqui tá R$80 cada um, tá, galera? Toda essa ala aqui, R$80 cada um. Esses aqui eu já andei mostrando no outro vídeo, tá, pessoal? Chegou algumas coisas novas, ó. Esse é novo. Essa aqui também é nova, que não tinha. R$100. Essa aqui também é nova, R$100. Aqui, ó. Essa aqui também é nova. Essa parte de cima toda aqui é nova, ó. Esse é 150. R$100. 120 se Fusca. E essa parte aqui eu já filmei num outro vídeo que eu fiz, tá, galera? 80. 50. Esse aqui já tem. Já mostrei no outro vídeo. 60. Olha que legal isso aqui. É isso aí, meus queridos. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrando por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!